Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. Hoje, exatamente 10 de abril de 2023, estamos nós reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos no mês de setembro de 1860. Esse trabalho é conduzido pelas nossas amigas Aramita e Carla. Elevamos, então, o nosso pensamento para te agradecer, amado Mestre Jesus, por mais uma oportunidade que nos é dada de estarmos juntas estudando o Espiritismo. Nós te solicitamos a presença dos amigos espirituais para que possa envolver as nossas amigas, inspirá-las, para que o nosso estudo possa ser amparado, inspirado e que a gente possa ter uma melhor compreensão. Graça te damos, Senhor Jesus, que assim seja. Continuamos o artigo sobre a história do maravilhoso e do sobrenatural, onde o Kardec está refutando, né, sobre uma obra do Senhor Fréguier. E a gente viu que ele já falou que o senhor Fréguier fez uma crítica sem conhecer, né? Inclusive, ele usou da ironia dizendo que se o Fréguier, numa sessão, conseguisse aprender tudo, isso sim seria maravilhoso. Continua Kardec. Tomemos a coisa sob outro ponto de vista. Dissemos que o Espiritismo repousa inteiramente na existência em nós de um princípio imaterial, ou, em outras palavras, na existência da alma. Quem não admite um espírito em si, não pode admiti-lo fora de si. Ou seja, se encarnado acha que é só a matéria, desencarnado não tem mais nada mesmo. Consequentemente, não admitindo a causa, não pode admitir o efeito. Gostaríamos, pois, de saber se o senhor Fréguier colocaria no frontispício de seu livro a seguinte profissão de fé. Por que ele fala dessa seguinte profissão de fé? Porque o senhor Fréguier era eminentemente cientista e materialista. E ele dedicou a vida a fazer um anuário sobre todas as pesquisas e as últimas acontecimentos científicos do século XIX. E ele teve um sucesso muito grande na França nessa época. Inclusive, os livros e artigos dele eram traduzidos para outros países. Chegou, inclusive, a ser traduzido no Brasil, para vocês verem a importância que ele teve. Então, que com certeza ele não acreditava em Deus e, para aquela época, ele admitir isso, ele já ia estar fora, né, da questão, porque se ele não admite, ele não poderia falar do que não existe, do que ele nem acredita, né? Então, ele desafiaria ele colocar no frontispício de seu livro a seguinte profissão de fé. Primeiro, creio num Deus, autor de todas as coisas, todo-poderoso, soberanamente justo e bom e infinito em suas perfeições. Não colocaria. Segundo, creio na providência de Deus. Terceiro, creio na existência da alma sobrevivente ao corpo e em sua individualidade após a morte, não como uma probabilidade, mas como uma coisa necessária e consequente dos atributos da divindade. Quarto, admitindo a alma e a sua sobrevivência, creio que não seria nem conforme a justiça, nem conforme a bondade de Deus, que o bem e o mal fossem tratados em pé de igualdade após a morte, considerando-se que, durante a vida, muito raramente recebem a recompensa ou o castigo que merecem. Quinto, se a alma do mal e a do bom não são tratadas do mesmo modo, alguns são felizes, outras infelizes, isto é, são recompensadas ou punidas segundo suas obras. Ou seja, como o Fréguier era eminentemente cientista e materialista, ele não acreditava nem na alma, nem na sobrevivência dessa após
o desencarne ou o perecimento do corpo físico. Então, ele não tem nenhuma habilidade, ele disse que ele só discutiria com ele se ele acreditasse na alma. Então, ele não tem nem capacidade para julgar ou para observar e dizer se aquilo é uma coisa que realmente existe ou não existe. É porque ele tem uma ideia pré-concebida já. Já. Aí, como ele tem uma ideia pré-concebida, ele já vai armado. Não pode observar um fato. Não pode observar um fato. Sem isenção. Exatamente. Prossegue Kardec. Se o senhor Figuier fizesse tal profissão de fé, nós lhe diríamos: esta profissão é a de todos os espíritas, porquanto, sem isto, o espiritismo não teria nenhuma razão de ser. Somente aquilo que credes teoricamente, o espiritismo o demonstra pelos fatos, porque todos os fatos espíritas são consequências destes princípios. Não sendo os espíritos que povoam o espaço mais do que as almas do que viveram na Terra ou em outros mundos, desde que se admita a alma, sua sobrevivência e sua individualidade, por isso mesmo deve-se admitir os espíritos. Não, porque se você admite a alma, ele diz assim, que toda essa profissão de fé, que se você acredita num Deus, na providência de Deus, na existência e sobrevivência da alma, ele diz que todos esses princípios são os princípios do Espiritismo. Que o Espiritismo não é nada de nem maravilhoso, nem sobrenatural. Está nas leis da natureza. Então, isso, ele diz que isso, que se ele acreditar nisso, o Espiritismo vai mais além, porque o Espiritismo demonstra que isso existe através de fatos, que são as observações, as psicografias, etc, etc. E que se acredita na alma, se acredita nos espíritos, né? Sendo reconhecida a base, ou seja, a existência da alma, toda a questão se resume em saber se esses espíritos ou essas almas podem comunicar-se com os vivos, se têm ação sobre a matéria, se influem no mundo físico e no mundo moral, ou então se são votados a uma perpétua inutilidade ou a não se ocuparem senão de si mesmos, o que é pouco provável, desde que se admita a providência de Deus e se considere a admirável harmonia que impera no universo, onde os menores seres desempenham seu papel. Ou seja, a base de tudo, você tem que partir do princípio. Você acredita que exista, né, em você mesmo, que você é uma alma ou um espírito encarnado? Se você acredita nisso, a partir daí a gente pode conversar. Se você não acredita nisso, isso não tem mais discussão, porque para você, acabando o corpo, acaba tudo, então não tem mais o que conversar. Agora, se você acredita que existe alma, depois a gente vai conversar. Elas podem se comunicar? Elas podem voltar e dar comunicação? Ou elas vão ficar eternamente no céu sem fazer nada, no inferno queimando, no purgatório nem lá nem cá? Aí já é outro ponto a gente avançar. Porque o grande ponto também nessa época era o quê? Porque a religião católica dizia assim: olha, alma a gente tem, mas a gente não volta. A única alma que volta é do demônio e dos santos e dos anjos. Mas o anjo é uma outra coisa à parte, são criaturas especiais criadas por Deus. E ele está dizendo: não, vamos ver se é isso mesmo. Mas precisa acreditar, você tem que ter esse fundamento básico, que é assim, que nós somos espíritos. Ele prossegue. Isso se a resposta do senhor Figuier fosse... né, positiva. Fosse positiva. Se a resposta do senhor Figuier fosse negativa, ou por polidez, né, por educação, fosse ambígua, nós lhe diríamos, para nos servir da expressão de certas pessoas e a fim de não chocar muito bruscamente respeitáveis preconceitos, diríamos o seguinte: não sois juiz mais competente em matéria de espiritismo do que um muçulmano em assuntos da religião católica. Vosso julgamento não seria imparcial e em vão negarias albergar ideias preconcebidas, porquanto tais ideias, em vossa própria opinião,
dizem respeito ao princípio fundamental que rejeitais a priori, antes de conhecer o assunto. Então, é isso que a Mita diz. Se ele não acredita antes, como ele vai observar, né? Então, não tem conversa. Se nem, e nem capacidade de julgar. Não. Quando ele fez essa comparação aqui, né? É um muçulmano querendo comentar assuntos da religião católica. Completamente fora da área. Completamente fora da área. Porque ele sempre fala, para assuntos de matéria, essa ciência que ele estuda resolve. Mas para assuntos de espiritismo, é de espírito, é outra matéria. O Kardec tinha tanta certeza, se a pessoa estudar seriamente essa doutrina, é impossível não entendê-la. É impossível não concebê-la. Entendeu? Então, quem a pessoa vem atacando, mas porque a pessoa já tem uma ideia pré-concebida e não aprofundou no estudo. Gente, basta a gente ler o Livro dos Espíritos. O conteúdo que tem dentro dessa obra, pelo amor de Deus. E isso, se hoje espanta, imagina esse conteúdo no século XIX. E o mais interessante que ele diz, que é estudo e observação. Porque a gente pode ler o Livro dos Espíritos e isso aqui é só, né? Mas se a gente observar na nossa vida diária, a gente vai ver os fatos, gente que fala de aparição, gente que fala de sonhos premonitórios, tudo isso vai ter no decorrer da nossa própria existência. É, com certeza. Mas ainda uma vez a gente fala, por exemplo, eu me recordo do Emmanuel falando a Chico, que ele iria materializar livros e não materializar espíritos, né? Porque os livros, eles ficam materializados, e o espírito materializa e desaparece. Quando a gente pega o Livro dos Espíritos, Mita e demais amigos, as lições que estão dentro são incomuns. As lições que estão dentro do Livro dos Espíritos não pode sair de nenhuma cabeça daquela época, nem da de hoje. Pensa uma pergunta: onde está escrita a lei de Deus? Olha a resposta. Na consciência. Quem que vai dar uma resposta dessa? E quando vai falar de fluido, que vai falar de magnetismo, então tem lições ali dentro que é impossível sair da cabeça de um ser humano. E a grande maioria dos médios eram adolescentes. Tinha adultos, tinha, mas tinha adolescentes. Então ficava mais palpável realmente que existia uma inteligência invisível, vamos dizer assim. Se algum dia uma equipe de cientistas nomeasse um relator para examinar a questão do espiritismo, e esse relator não fosse francamente espiritualista, seria o mesmo que um concílio escolher Voltaire para tratar de uma questão dogmática. E aí é que é um xiste, né? Porque Voltaire é claramente ateu. Voltaire é claramente ateu e contra qualquer dogma que se falasse. E ele foi um grande crítico e atacava muito a Igreja Católica. Então não ia ter assunto, né? Não, já era contra. Admiramo-nos de que os cientistas não tenham dado sua opinião, mas nos esquecemos de que a sua missão, e é bom frisar, é o estudo das leis da matéria e não dos atributos da alma. E menos ainda, o de decidir se a alma existe. Sobre tais assuntos, eles podem ter opiniões individuais, como podem ter sobre a religião, mas como entidade científica, jamais terão que se pronunciar. Porque ele falou anteriormente que uma opinião é meramente uma opinião pessoal. Não influi em nada. Não sabemos o que o senhor Figuier responderia às perguntas formuladas na profissão de fé acima, mas o seu livro deixa pressenti-lo. Com efeito, o segundo parágrafo de seu prefácio é assim concebido. E agora vamos ver o que diz o segundo parágrafo do prefácio do livro do Sr. Figuier. Um conhecimento exato da história do passado teria prevenido, ou pelo menos, diminuído muito tal espanto. De fato, seria grande erro imaginar-se que as ideias que, em nossos dias, deram origem à crença nas mesas falantes e nos espíritos batedores, são de origem moderna. Esse amor do maravilhoso não é particular à nossa época.
está em todos os tempos e países por se ligar à própria natureza do espírito humano. Por uma instintiva e injustificada desconfiança em suas próprias forças, o homem é levado a colocar acima de si forças invisíveis que se exercem numa esfera inacessível. Essa disposição inata existiu em todos os períodos da história da humanidade, revestindo aspectos diferentes conforme o tempo, os lugares e os costumes, originando manifestações variáveis na forma, porém tendo, no fundo, um princípio idêntico. Ou seja, que os espíritos existem. Tudo imaginação de quem está. Dos humanos. Então, ele não olha como um fato que se repete em todos os lugares, em todos os costumes, que teria um fundo de verdade. Na verdade, ele olha isso como todos os lados. O ser humano tem um gosto pelo fantástico. É isso que ele quer dizer. De todos os tempos, tem um gosto pelo fantástico. E não que alguma coisa existe. Ele próprio se traiu. Ele admite. Não, mas os fenômenos aconteceram para uma fragilidade humana que ele tem, diz assim, é levado a colocar acima de si forças invisíveis que se exercem. Como se fosse uma necessidade. Uma fraqueza, porque não se confia em si. Mas ele está dizendo com as palavras deles que sempre existiram. Agora, a forma como ele interpreta isso, ele tenta distorcer para colocar lá. Como se fosse coisa humana, né? Isso, uma necessidade humana. Mas é fundamentar a sua descrença. Quando ele contribui sem querer para fundamentar a crença. É verdade. Não, ele, esse fundamento dele, na realidade, deixa a dúvida, porque o que que se diz? Nos primórdios da humanidade, quando, ainda na infância da humanidade, por não saber o que originava os fenômenos físicos, que eram todos fenômenos naturais, o que é que o homem fazia? Inventava. Inventava. As lendas. O trovão é Deus que está aborrecido com a gente. Né? Uma erupção vulcânica, nós fizemos alguma coisa errada e Deus está punindo. Então, para tudo que eram coisas naturais, que justamente nesse século XIX é o boom dessas explicações, né? É o boom de dizer, olha, esse negócio de raio que cai não é nada não, isso aí é eletricidade. Isso aí foram dando as explicações assim, então tudo isso que o homem criava para dizer, olha, o mundo foi criado, e aí uma coisa que se diz, todos os povos de todos os lugares têm lendas para explicar a criação, para explicar os fenômenos naturais, e tudo como se fosse uma coisa acima de nós, forças superiores a nós. E ele está dizendo que está explicando isso por uma fraqueza humana de gostar do maravilhoso, do fantástico, como disse a Carla. E aí Kardec vai refutar isso agora. Dizer que é por uma instintiva e injustificada desconfiança em suas próprias forças que o homem é levado a colocar acima de si forças invisíveis que exercem numa esfera inacessível. Essa parte Kardec até grifou. Está grifando porque ele tirou exatamente, né? Ele copiou de cima e tá, pegou a frase. Né? É como se ele dissesse aqui, essa parte aqui me incomodou. Aí ele dizer que é por isso é reconhecer que o homem é tudo, que pode tudo e que acima dele nada há. Salvo engano, isto não é apenas materialismo, mas ateísmo. Aliás, essas ideias ressaltam de uma porção de outras passagens de seu prefácio e de sua introdução, para as quais chamamos toda a atenção de nossos leitores e estamos convencidos de que estes a julgarão como nós. Dir-se-á que tais palavras não se aplicam à divindade, mas aos espíritos? Então responderemos que ele não conhece a primeira palavra do espiritismo, pois negar os espíritos é negar a alma, desde que espíritos e almas são a única e mesma coisa. Que os espíritos não exercem sua força numa esfera inacessível, visto estarem ao nosso lado.
Ou seja, totalmente acessível, né? Quase no mesmo, nos acotovelando, né? Visto estarem ao nosso lado, a nos tocar e a agir sobre a matéria inerte, à semelhança de todos os fluidos imponderáveis e invisíveis, que não obstante, são os mais poderosos motores e os mais ativos agentes da natureza. Só Deus exerce o seu poder numa esfera inacessível aos homens. Negar este poder é, pois, negar a Deus. Disse-a, enfim, que esses efeitos que atribuímos aos espíritos talvez sejam devidos a alguns desses fluidos? É possível, mas então lhe perguntaremos: como fluidos ininteligentes podem produzir efeitos inteligentes? Já que tudo é matéria. É matéria. Então, o senhor Figueiredo, como ele já falou, fez crítica, fez um trabalho, uma obra a respeito do que ele não entendia, do que ele não observou e do que ele não aprofundou. E Kardec está sendo bastante, imagina assim, quem lia, né? Eu quero ver o que a pessoa vai responder, né? Quero ver o que Allan Kardec vai responder, né? Porque, afinal de contas, era alguém, como bem disse a Mita, né? Renomado, famoso, um homem super inteligente. E, de repente, se avorou a fazer um estudo, o professor Allan Kardec não titubeou. Pegou uns tópicos, colocou na revista e deu a resposta. Imagina como o seu Figueiredo ficou, hein? Porque são respostas inteligentes, né? Ele vai ter que pensar. É interessante porque isso leva para a gente pensar também. Não é porque a pessoa é intelectual numa área que ele sabe de tudo. Então, vamos ficar atentos, vamos fazer pesquisa, vamos aprofundar, né? Olha aí. Kardec, né? E porque essa obra do Figueira é em 4 volumes. Nos outros 3, ele falou de coisas, por isso que ele diz que o Espiritismo está de acordo e agradece ele ter desmascarado isso, que isso não são fenômenos. Charlatões, os charlatões, né? As coisas que não são fenômenos espíritos. Mas quando ele foi falar das mesas girantes, como se fosse também charlatanismo, é a isso que ele está refutando. Kardec tem que ler, né? Ele fez isso, que o Figueiredo não fez, né? Que horas, é? Porque olha, eu fico pensando, por isso que ele adoeceu, porque... Não, ele fez o que o senhor Figueiredo não fez. Foi, exatamente, foi ler todo o material do Figueiredo. Como diz a Sandra Torres, o que, que ele faz de meia-noite às 6? Cadê? Né? O senhor Figueiredo constata um fato capital ao dizer que, abre aspas, né? Esse amor do maravilhoso não é particular à nossa época. Está em todos os tempos e países por se ligar à própria natureza do espírito humano. Aquilo que chama amor do maravilhoso é muito simplesmente a crença instintiva, inata, como diz, na existência da alma e sua sobrevivência ao corpo. Crença que revestiu formas diversas segundo os tempos e os lugares, mas tendo no fundo um princípio idêntico. Esse sentimento inato, universal no homem, Deus lhe teria inspirado para se divertir à sua custa? Para lhe dar aspirações impossíveis de realizar? Crer que assim possa ser é negar a bondade de Deus, mais ainda, é negar o próprio Deus. E eu fico aqui a refletir, a ideia de Kardec não era discutir com o Sr. Figueiredo. O Sr. Figueiredo, porque o que, que acontece? Ele não estava conduzindo multidão, uma vez que ele publica um livro? Sim. Então, o professor Allan Kardec tinha que refutar para a multidão também. Se calar era consentir. Então, quando você põe algo a público, você tem que falar também a público. Entende? Então, não era algo pessoal, particular, era algo público, porque as obras são públicas. Então, uma vez que ele publicou, merece também uma resposta pública. Porque aqueles que leram Seu Figlier, que ficaram balançados, agora estão tendo a oportunidade de ler Kardec. E aí decidirem qual caminho seguir. Verdade? Verdade. Porque também o Figlier, ele sabe manipular muito bem as palavras. Ele consegue fazer isso, a pessoa fica... Não, olha, o que ele diz
tem um, faz um certo sentido. Ele segue uma sequência lógica. Uma sequência lógica e faz um certo sentido. Aí precisa o Kardec dizer, olha, isso que ele está dizendo sempre existe, mas isso na realidade não é que ele não tem força para confiar em si próprio ou que acredita no maravilhoso. Mas isso é uma crença instintiva, inata, que já vem com todo ser humano. Isso é uma grande diferença. Querem outras provas do que antecipamos? Vejamos ainda algumas passagens do seu prefácio. Prefácio do Fleguier. Na Idade Média, quando uma religião nova transforma a Europa, o maravilhoso se instala nessa mesma religião. Acredita-se nas possessões diabólicas, nos feiticeiros e nos magos. Durante vários séculos, essa crença é sancionada por uma guerra sem quartel e sem misericórdia, feita aos infelizes, acusados de comércio secreto com os demônios ou com os magos, seus prepostos. Ele está falando aqui da Inquisição, né? Que a Inquisição, tudo que não entendia, tudo que era do diferente dos dogmas da religião, era tido como feitiçaria, demônio, e eram, como ele diz, uma guerra sem quartel. Era quase todo mundo contra todo mundo. Por fim, continua ele, no século XVII, na aurora de uma filosofia tolerante e esclarecida, o diabo envelheceu e a acusação de magia começa a ser um argumento gasto, mas nem por isto o maravilhoso perde os seus direitos. Os milagres florescem à vontade nas igrejas das diversas comunhões cristãs. Acredita-se ao mesmo tempo na varinha mágica, ou se decifram os movimentos de uma forquilha para pesquisar os objetos do mundo físico e obter esclarecimentos sobre as coisas do mundo moral. Nas diversas ciências, continua-se a admitir a intervenção de influências sobrenaturais precedentemente introduzidas por Paracelso. As forquilhas era a utilização da chamada forquilha, rabidomante, varinha mágica, ou então para se detectar água ou minerais, que a farinha ela tremia. Pra, né? Essa a gente conhece. E Paracelso tem uma nota do editor, nascido em 1493, desencarnou em 1541, médico, alquimista e filósofo suíço. Afirmou a necessidade de indagar sobre as forças mágicas que regem o mundo exterior, segundo ele, ideais para atuar sobre o organismo e controlar as doenças. Elaborou uma doutrina que estabelecia uma correspondência entre o mundo exterior, macrocosmo, e as diferentes partes do organismo humano, microcosmo. No século XVIII, século de Voltaire e da Enciclopédia, enquanto sobre as matérias filosóficas todos os olhos se abriam às luzes do bom senso e da razão, não obstante a voga da filosofia cartesiana, só o maravilhoso resistia à queda de tantas crenças até então veneradas. Os milagres ainda se multiplicavam. Porque o Voltaire, que foi um grande cientista e reuniu na França os enciclopedistas, que deu origem à enciclopédia, que chegou até o nosso... Acho que são mais antigos, vão saber o que é uma enciclopédia. É. Quem nunca teve uma Barça, uma Mirador? A enciclopédia é uma reunião de livros sobre todos os assuntos. Então, na França do século XVIII, vários cientistas de várias denominações se reuniram para escrever a enciclopédia. Ou seja, eles achavam, no século XVIII, que eles escreveram tudo o que era possível de descobertas, de invenções, e achavam que era só isso. Claro que os séculos vieram para frente para dizer, espera aí que tem mais coisa. E agora é interessante que o Kardec vai falar, né? Ele fala assim, se a filosofia de Voltaire, que abriu os olhos à luz do bom senso e da razão, e minou tantas superstições, não pôde extirpar a ideia inata de um poder oculto,
Não seria porque tal ideia é inatacável? Porque ele realmente, a igreja tinha muito obscurantismo, tinha muita sombra no que era, né? Bruxaria. Então veio a ciência e esclareceu. Mas nem por isso acabou com essa ideia de que tem uma coisa maior, uma força superior, que é isso que move muita gente ainda até hoje. Inclusive não. Foi caindo, foi ruindo, né? Mas a verdade permaneceu. É porque vem muita coisa misturada. Se esclareceu. Vem muita coisa misturada e até como a tia sempre diz, tem muita coisa até hoje que a gente confunde com espiritismo e que não é espiritismo. Não é nem... E às vezes tem coisa que é charlatanismo mesmo. A gente, quem não queria alguém que botasse as cartas e dissesse o nosso futuro? Eu não queria, não. Ai, tia, eu queria. Ai, eu quero. Fala pra mim, né? Então tem coisas... A gente sempre gosta de ouvir essas coisas, olha, uma varinha para descobrir, né? Ah, onde tem água, os minerais, ouro, né? Isso, os alquimistas que podia transformar qualquer metal em ouro, né? Então, esses sonhos, essas quimeras que a gente inventa, a gente gostaria. E vai tirando, né? A filosofia do século XVIII flagelou os abusos, mas se deteve contra a base. Se essa ideia triunfou sobre os golpes desferidos pelo apóstolo da incredulidade, que foi Voltaire, o senhor Figuier espera ser mais feliz? Permitimos-nos duvidar. Até porque o Voltaire foi na base das coisas, né? O senhor Figuier faz uma confusão singular das crenças religiosas, dos milagres e da varinha mágica. Para ele, tudo isto sai da mesma fonte. A superstição, a crença no maravilhoso. Então, assim, cenas do próximo capítulo, finalizando hoje, finalizando o estudo, esse aprendizado com Kardec de como ler, de como observar uma obra, que a gente lendo aqui o parágrafo, faz muito sentido o que o senhor Figuier falou. Faz muito sentido, só que por trás disso tem um refinamento. Então, é uma lição para a gente aprender como olhar as coisas que chegam até nós. Se você chegou até aqui o final, deixa seu comentário. É muito importante a gente poder ler o teu comentário. Não esqueça de curtir para que possa divulgar a página. Dá o seu like, né? E, se possível, faça a sua inscrição no nosso canal e toca o sininho. Porque quando você toca o sininho, o YouTube avisa para você quando o EOS publicar um novo estudo. Então, receba um grande abraço da família EOS Manaus. E mais uma vez agradecemos nosso Senhor Jesus, os amigos espirituais, por essa oportunidade de estudo, de trabalho, de aprendizado. E até o nosso próximo estudo, se Deus assim permitir.